Fala galera, DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. E galerinha, hoje mais um vídeo aqui de atualização do Domingão aqui no meu, no seu, no nosso amado e cheiroso modo Dream Team do eFootball 2024. Como sempre, DRzão já chega pedindo humildemente para você, meu amigo e minha amiga, se for possível, já chega nesse vídeo, ó, subindo aquele likezão marotíssimo aí que nos ajuda demais, mano. Subiu o like? Se sim, muitíssimo obrigado pelo seu like. Se você puder também, compartilha bastante esse vídeo nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp e muito mais. E claro, se por acaso você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, gostou do nosso conteúdo, vai acompanhar. Você não quer perder nenhuma novidade no mundo do eFootball, você está no canal certo. Falta só você se inscrever aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ativar o sino, colocar todas as notificações. E claro, se por acaso você ainda também não é inscrito lá no nosso canal secundário, se inscreva lá. Link do nosso canal secundário tá aí na descrição desse vídeo e no comentário fixado, beleza? Então vamos lá, bônus de login, né? E aqui também login de aniversário, beleza? Deixou aqui, né? É o giro gratuito lá no Beckenbauer. Eu já tirei ele, mas eu reverti a caixa, tá? Pra quem não acompanha nossas lives aí, eu já tirei o Beckenbauer, reverti a caixa pra tentar tirar novamente, pensar pra ganhar GP, né, mano? Evento aqui, chegou aí, no caso, o evento Spanish Clubs, tá? Evento contra o computador, lembrando, evento contra o computador, você colocando os jogadores que atuam na Liga Espanhola, você ganha mais pontos no evento, tá? Jogadores que atuam aí nesses clubes, você ganha mais pontos no evento, evento contra o computador. Fez 1.000 pontos, você ganha 30.000 GP, 2.000 pontos mais 30.000 GP, 3.000 pontos você ganha um programa de treino de posição e depois a cada 1.000 pontos você ganha 100 GP, beleza? Pera aí, vamos ver aqui o online. Chegou no caso aqui no online o Spanish Clubs também, só que online, no caso aqui, você tem que montar um time com 23 jogadores que atuam na Liga Espanhola. Tu é obrigado a montar o time, tá? Ah, DR, eu não tenho um time com 23 jogadores que atuam na Liga Espanhola. Beleza, sem problema. Tu vai escolher um time e o time que você escolher, a Konami te empresta gratuitamente 3 jogadores desse time. São 3 desafios, cada desafio é você vencer uma partida. Premiação do desafio 1, 50 moedas e futebol na sua primeira vitória, 100 GP da segunda vitória em diante. Premiação do desafio 2, um programa de treino de habilidade na sua primeira vitória, 100 GP da segunda vitória em diante. Premiação do desafio 3, 2 programas de treino de habilidade na sua primeira vitória, 100 GP da segunda vitória em diante. Ah, rapaziada, vamos ver aqui se veio algo na loja. Acredito eu que não. Deixa eu resgatar aqui meus login. Vou ver aqui na loja. O pacote não veio nada, né? Nada, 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 nada. Nada. É... pontos e futebol. Provavelmente nada também. Nada. Nada. E nada. Loja muerta com la farofita. Morta com farofa. Vamos conferir aqui, né, mano? Nos banners. Pra ver se tem algo aqui nos banners. Tem aqui os 500 e Football Points pra tu assistir ali. Os jogadores que chegaram. Players of the Week. É, nada, rapaziada. Nada aqui nos banners. Vamos ver os packs. Como sempre, a única novidade é pack, né? Pack, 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 pack. Lá, já tava também. Isso aqui também, vou deixar pra live. Tava. Tudo isso aqui já estava. E chegaram aí, né, mano? Os épicos com efeito ímpeto. Pelo que parece aqui, todos eles pegam 102, né? 98, 99, 100, 101, 102 de overall, dependendo do seu técnico. Tá, rapaziada? E os especiais que vieram com eles. Vou fazer 3 packzinhos aqui. Olha aí, ó. Snyder, do Real Madrid. Com efeito ímpeto em passe rasteiro. Passe pelo alto, curva e força do chute. Tá? Olha aí, ó. Habilidades do jogador são essas habilidades. Aqui. Opa, foi errado, foi mal. Aí, ó. As posições que ele joga. Beleza? Tem aqui também o Iniesta, Andrés Iniesta. É, efeito ímpeto em controle de bola, drible, condução firme e passe rasteiro.
com essas habilidades e ele joga nessas devidas posições. Tá, rapaziada? E o Kaká. Olha aí o Kaká. Velocidade, aceleração, equilíbrio e resistência. O efeito ímpeto dele. Essas são as habilidades com essas devidas posições que ele joga, tá? Vou fazer aqui, no caso, 3 girinhos, né? Claro que a gente não vai tirar nada. Só pro vídeo ter algum conteúdo diferente. Vamos vir aqui. 3 pets. Como sempre, não vai vir nada. Vai vir aqueles 3 estrelas maroto. Olha aí. Ó. É ele! David Lopes. 3 moedinhas no grande David Lopes, hein? Era ele que faltava no meu time. Preciso de mais ninguém. Pra que eu quero Kaká, Iniesta, Snyder, se eu posso ter o David Lopes, né, tropa? Quanto é isso, não esqueça de subir seu like. Desculpa. Não esqueça de subir seu like aí, que ajuda demais. Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Grupos de WhatsApp e muito mais. Claro, se você não é inscrito, se inscreva no canal. Ative o sino. Se não é inscrito ainda no canal secundário, se inscreva lá. E ó, tiramos o Dimitrovic. Goleiraço. Dimitrovic. Vamos pro último giro aqui. E vai vir mais um 3 estrela, né, mano? 3 giros, 3 estrelas. E vamos lá. Não esqueça do like. Sobe o likezão e veio aquele 3 estrelas. Quem é ele? Vamos ver quem é. Ele, Ayoze, grande Ayoze, não preciso de mais ninguém. Tá? Como sempre, no final do vídeo, novidades da PlayStation pra você. Você que joga no seu Play 4 ou Play 5 e ainda não é assinante da PlayStation Plus, meu amigo, você tá perdendo muitos benefícios tops. PlayStation Plus tem 3 planos aqui, show de bola, pra você poder assinar. O primeiro deles, plano essencial. Você assinando o plano essencial, você tem todos esses benefícios aqui. O principal benefício é que todo mês você tem 3 jogos grátis. Nesse mês de maio, por exemplo, são esses 3 games aqui gratuitos, tá? E você ainda tem aqui essas 2 expansões aqui do Destiny e uma expansão do EAFC, que no caso é um pacote de iniciante do EAFC 24, tá? Você também pode assinar aqui o plano PlayStation Plus Extra, que é o plano mediano da PlayStation Plus. Assinando o plano Extra, além de você ter todos os benefícios da Essencial, você tem um catálogo aqui com mais de 300 jogos disponíveis para você poder baixar e jogar no seu Play 4 ou Play 5. E você pode ser assinante da PlayStation Plus Deluxe, que é o plano mais top da PlayStation Plus. Assinando o plano Deluxe, além de você ter todos os benefícios da aba essencial e da aba extra, você tem um catálogo de jogos clássicos, jogos lá da época de Play 1, Play 2 e Play 3 disponíveis para você poder baixar e jogar no seu Play 4 ou Play 5, além de você poder fazer avaliações de jogos. Como funcionam avaliações de jogos? Vamos supor que você quer comprar esse game aqui, só que você tá com medo de comprar o game e não curtiu o jogo. Se você for assinante da PlayStation Plus Deluxe, você tem direito a jogar 2 horas do game. Jogou 2 horinhas, curtiu o game? Vai lá e compra. Não curtiu? Sem problema nenhum. É bom que você economize essa grana pra comprar um game que você realmente goste. Então assine a PlayStation Plus, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Um abração e tchau, tchau, galera. Fui, um abraço. Valeu!